conforme os anos passam, alguns esportes vão ganhando mais destaques e outros caem no esquecimento do público. A Olimpíada de Paris em 1900 foi a que mais experimentou diferentes modalidades. Algumas delas duraram só um ano, enquanto outras sobreviveram por mais algumas edições. Separei 10 modalidades curiosas que já passaram por edições olímpicas, mas que foram removidas depois. Lembrando que essa lista são os esportes que já fizeram parte das Olimpíadas modernas, que acontecem desde 1896. As Olimpíadas da Antiguidade Clássica, que começaram na Grécia em 776 a.C., tinham modalidades ainda mais estranhas, mas essa aí vai ficar para outro vídeo. Nado submarino. O nado submarino é uma daquelas brincadeiras que todo mundo já fez na piscina. Prender a respiração embaixo d'água e nadar o mais longe possível sem levantar a cabeça para respirar. A competição ocorreu no Rio Sena em 1900. De acordo com registros do Comitê Olímpico Internacional, Charlof Devenduvo nadou 60 metros em 1 minuto e 6 segundos e foi o vencedor. O esporte não continuou nas edições seguintes, por falta de interesse do público, e durou apenas a edição de Paris em 1900. Cabo de guerra. O cabo de guerra durou 4 edições, de Paris em 1900 até Antwerp em 1920, mas não houve a edição de 1916 devido à Primeira Guerra Mundial. Esse foi mais um esporte olímpico com cara de brincadeira que todo mundo adoraria competir. A lógica você já deve imaginar, duas equipes de 8 atletas que puxam lados opostos de uma corda. Quem deslocasse a equipe contrária por 1,85 m vencia a competição. Subida em corda. Se você já fez CrossFit e aprendeu a subir em cordas, vai entender bem essa modalidade. Ela durou 8 edições, de Paris em 1900 até Los Angeles em 1932. O objetivo da prova era subir uma corda de 10 metros no menor tempo possível. Na Olimpíada de 1932, o menor tempo foi de 6,8 segundos, mas o Comitê Olímpico Internacional decidiu remover a modalidade na edição seguinte, por conta da falta de atletas. Cricket. O cricket durou apenas a edição de Paris, em 1900. Ele se parece um pouco com o beisebol, e o princípio é o mesmo, acertar a bola com um taco. Nos Jogos de Paris, apenas 2 times se inscreveram, França e Inglaterra. Na edição seguinte, o evento de cricket foi cancelado, mas ainda existe o interesse de retornar às Olimpíadas em edições futuras. Croquet. Apesar do nome semelhante, o croquet é um esporte bem diferente do cricket. O jogador utiliza tacos parecidos com os de golfe e precisa acertar as bolas em pequenos aros fixados no chão. Esse esporte foi a primeira competição a ter participação feminina nas Olimpíadas, mas durou apenas a edição de 1900 em Paris. Mergulho à distância. O mergulho à distância era parecido com o salto à distância, só que na água. O competidor mergulhava na piscina e permanecia imóvel embaixo d'água até sua cabeça chegar à superfície. Teve apenas uma edição, a de St. Louis em 1904. Só teve 5 competidores, e todos eram dos New York Athletic Club. Corrida de lancha. A corrida de lancha teve sua primeira e única edição nas Olimpíadas de Londres em 1908, e o clima não ajudou a competição. Apenas uma lancha chegou ao final do percurso, devido à forte neblina no lugar. Depois da edição de 1908, os Jogos Olímpicos deixaram de ter esportes motorizados. Volteio. O volteio é uma modalidade com cavalo. O esporte consiste no competidor fazer acrobacia sobre o cavalo enquanto ele é mantido no galope. Ele apareceu nas Olimpíadas de 1920, em Antwerp, na Bélgica, como parte do programa equestre. Só 3 países competiram, e o pódio foi Bélgica com ouro, França com prata e Suécia com bronze. Nado sincronizado solo. O nado sincronizado continua nas Olimpíadas até hoje, que consiste em um time de 8 atletas que precisam fazer performances sincronizadas entre si, mas em 1984 era uma competição de nado sincronizado individual. Mas a pergunta que fica é que se o nado era sincronizado, com quem que o atleta deveria sincronizar? Segundo os defensores do esporte, era só com a música. Mas o público não curtiu muito a ideia, e o nado sincronizado individual durou 3 edições, de Los Angeles em 1984 até Barcelona em 1992. Depois, a dança aquática passou a ser uma modalidade em equipe nas Olimpíadas, mas o esporte individual ainda é praticado até hoje em competições internacionais. Tiro ao pombo. Essa modalidade não me atrevo a nem chamar de esporte. Sabia que matar pombos já foi uma competição olímpica? O atirador que acertasse o maior número de animais vencia.
Felizmente, a modalidade só durou a edição de Paris, em 1900. O vencedor foi o belga Lion of London, que matou 21 pombos de um total de 300 animais soltos. Ainda fizeram algo semelhante nas edições de 1908 a 1924, com competições de tiro ao cervo, mas os animais eram de madeira. Balé em esqui. Esse aqui é só um extra para o final. O balé em esqui foi uma modalidade demonstrativa em duas Olimpíadas de inverno. Ele servia mais para entreter o público. As performances se assemelhavam à patinação artística no gelo, só que segurando varas e com duas pranchas gigantes nos pés. Durou duas edições, de Calgary, no Canadá, em 1988, até Albertville, na França, em 1992. E aí, qual desses você acha que não deveria ter saído das Olimpíadas? Deixa aí nos comentários, não esquece de se inscrever no canal e deixar seu like também. Eu fico por aqui, até a próxima, valeu!